Muita gente ia perder a conta. Provável. Vou só já no meio comigo. Eu voltei já. Ficar sozinho. Ele é carente, por isso ele voltou. É uma coisa rara, né? De voltar. Geralmente fica na puta de cara. Morri. Caraca, quem que é o porcão, velho? Do lado do porcão, o porcão não viu a diva surrando, né? Não, viu, Jaime? Reviva atrás de você, Jaime. Se der, atrás de você, deixa. Calma. Revivi já. Revivi não. Corre, novo futebol grátis. No PS4, F5, antecipado, blá blá blá. É, o porcão já era, nunca mais. Nossa, o ganhão pegou a joia da partida. Sai fora! Nossa, ó, oh, atrás, hein? Nossa, tá chique. Caralho, só jogou ele ali na hora. Tchau, diva. Volta, tchau. Tchau, Macri. Porcão, quer cura? Toma pote, filho. É muito ruim. Cura você mais, não. Caralho, que aconteceu de ouro. Tô te falando que ele é ruim, pô. Morri. Os tanques são muito ruins, cara. Vou te falar, os dois tanques é ruim demais, velho. Caralho, velho, só tem os DPS também? Eu nunca vi um Sigma morrer tão rápido como esse. Ai, Sigma, o cara saber jogar, demora a morrer. Ih! Vou matar o. Mata ele, vai! Caraca! Caralho, o porcão é muito ruim, velho. Tô falando? Você é louco, mano. Raiva todo mundo. Isso. Vai, porcão. Arrebenta o Diva, arrebenta o Diva. Ih, apelou. Não, que tirou o escudo! Que tirou o escudo! Aí fudeu, né, velho? Meu Deus do céu, cara, Oriza desgraçada, cara. Tem Oriza, Dô? Tem Oriza não? É, sim, é Oriza, foi mal, foi Sigma, é. Falei errado. Mas acho que quebrou o escudo ali, quando eu vi o replay ali, acho que quebrou o escudo na hora. Já tava fudido o escudo já. Aí, todo jeito eu ia morrer, eu não tava no escudo. Nossa, tava eu e o tesourão atrás do escudo, daqui a pouco no escudo. Puf! Cara, nós começamos a matar geral, matando o trânsito ali, pô, de preto. Tá no ponto, aí chega esse desgraçado muito aí. Foi certinho. Vou voltar em você, tesourão, porque esses tanques aí, meu Deus do céu. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2, capacete positivo. O teletransportador ativando a barreira. E o aplicativo. Curar aqui o porco viado. Fica no ponto, fica no ponto, porcão! Estou em uma missão. Fiquem fora do meu caminho. Estou em
Porcão atrás, hein? Time deles. Nossa. Pô, falhei, porcão deles. Morre não, Luz. Ai, ai, ai. Não morre não, tiro. Vai, rebenta. Tem que tá correndo lá atrás. Preso não, sim. Pera aí, boião. Ah, pera aí, eu tô sozinho. Não tem jeito não. Fui seguir o porcão e me fudi. Nossa. Ah, tinha outro cara, né? Pô, não tem um tanque fixado, gente. Ó, cara, a Sigma não sabe nem andar ali no, na escada, mano. Ficou preso ali embaixo, ó. Ah, caralho, cadê o time, cara? Não, eu tô te falando, tava boa. Porra, mano, tem... Ó, você tava atrás de mim, velho. Aqui, ó, esse aqui atrás, ó. Meu Deus. Isso, perde a ult, trouxa. Vai, eu tô contigo, eu. Então vem. Caralho, quantidade de gente com o boião. Morreu. É, não, morreu o caralho, que tá te explorando aqui. Ai. Tem que sair daqui, eu vou morrer. Tchau, Diva. Ah, vou morrer. Vai não, vai não, vai não. Vai não, vai morrer não. Caralho, só veio o tesourão ali. Só veio o boi? Ai, morri. Nossa, o porcão tá com tudo. Ó, o Lúcio, Lúcio, à tua direita aí, ó. Tesourão. Eu tô vendo, calma, tem um porcão ali. Ah, mas, tá merda! Ah, tio. A Dio matou e ia te reviver ali, tesourão. Caralho. Ah, o time nosso é muito ruim, cara. A gente tá carregando o time nas costas. Foda. A pica vai morrer. Porra! Ah, vai perder o ponto ainda, lá. O ponto! Esse cara não vai não, filho. Aí, morri. Eu ia pro ponto e morri. Nossa, o time é ruim demais. Ah, tá jeito. Que dó ruim, cara. Meu Deus, tem jeito não, Sigma. Tem não. Sigma horroroso. Não, mas também não é só assim. O tanque também. Os dois tanques, mano. Ó, só matamos 16, 10.918 de dano. 7 abaixo de objetivo prazo. Jogada da partida. 1 minuto e 11. Foi lá na primeira partida. Eu fiz um tanque partido. Olha lá. Parece. Nossa, quase que ele foi na beira.